hoje a maquiagem é somente usando produtos que eu recebi, mas ficaram esquecidos. Esquecidos, não usei mais ou nem cheguei a testar. Ai, gurias, depois de todo o sufoco que eu passei, pra quem não sabe, a minha casa foi furtada, tá tudo bem comigo, com as gatinhas, com a minha avó, mas por conta disso eu me senti muito insegura. Ai, gente, sei lá, a gente começa a se culpar, né? Acabei tirando o vídeo do tour do apartamento que eu comprei do ar. Eu acho que não tem nada a ver, mas ao mesmo tempo eu queria me preservar um pouquinho, sabe? Me senti tão invadida que eu tirei ele do ar. Quem sabe no futuro eu coloco novamente. E, gente, a gente vai ficar sem luz. Olha, eu tô passando por momentos. Tá, tudo bem, vamos seguir. Vocês vão ter que aguentar um pouquinho a gente com esse fundinho mais escurinho, mais clarinho. Me fala pra vocês se vocês gostam, mas assim, claro que eu vou colocar todas as minhas luzes pra arrumar, porque eu amo quando fica mais alaranjado, bem aconchegante. Mas a gente precisa jogar com as armas que a gente tem. Nem sei se essa frase faz sentido, mas vamos lá. Vou prender o cabelo, né, pô? Como eu tava te falando, eu fiquei um pouquinho insegura, eu acho que isso vai passar, né? Mas, por enquanto, eu vou me preservar um pouquinho, só um pouquinho, quito. E dá muito desespero, é a primeira vez que isso acontece comigo, né? Na minha casa. Mas tá todo mundo bem, não precisam se preocupar, tá? Mas só pra justificar também o porquê que o vídeo foi pro ar e depois ele saiu. Já tinha muita gente que tinha visto, tinha comentários lindíssimos, inclusive muito obrigada, mas infelizmente vai ficar só guardadinho pra mim. Eu não excluí o vídeo pra justamente não perder os comentários, eu só deixei ele no privado. Então tá, vamos lá! Cara, eu amei, eu fiquei alucinada com o lançamento de Dailus com Mentos, mas vocês sabem a minha dificuldade que eu tenho de usar sérum e tal, e esse aqui, de todos os boosters, de todos os serums que eu recebi, tipo assim, eu não usei esse produto. Esse é o serum detox. Só que eu não quero coisa detox, tô brincando. Eu não tenho a pele muito oleosa, sabe? Então eu prefiro usar, se eu for usar um sérum mais hidratante, um anti-age, um troço assim que vai me dar hidratação. Esse aqui, ele tem como promessa deixar a pele menos oleosa, né, dar uma reguladinha, e como a minha pele não precisa disso, de fato, de todos os produtos que eu recebi, esse é o que eu não usei, inclusive eu tinha esquecido que esse sérum existia. Doido, né? Fiquei até um pouco mal falando isso, mas os outros são perfeitos, tá, gente? O de ácido hialurônico, aquele mentozinho abaixo dos olhos maravilhoso, o sabonete maravilhoso, a linha inteira é maravilhosa. Ai, o cheirinho top. Aí, ainda falando em pele, eu vi que viralizou esse primer, é um primer sérum da Bounty. Ele tem um apego mais luminoso, um efeito lifting. Tipo assim, gente, ó, vamos lá. Pega comigo. Eu recebi essa embalagem. Eu não consigo ver o que tem dentro, né? Eu vi que era um primer, eu não dou muita bola pra primer, então tipo, ah, legal, ficou aí. Esqueci que eu tinha recebido ele. Os outros produtos da Bounty, usei, tá? Gloss, etc. Gente, é o produto, tá, gente? Não é a marca, pelo amor de Deus, vou deixar bem explicado pra ninguém pegar meu pé. Mas aí eu comecei a ver lá na rede vizinha a galera usando ele. E aí que eu descobri que ele lembra um pouco aquele primer hidratante, serum, da Drunk Elephant, porque ele tem esse tom mais escurinho. Tá, pra ti. Então eu achei, de forma pessoal, que a Bounty perdeu a oportunidade de nos mostrar, através da embalagem, ai caraca, através da embalagem, o diferencial dele. Mas eu também não sei se essa embalagem é desse jeito pra deixar o primer mais estável. Eu não sei o que aconteceu. Eu sei que se eu tivesse visto antes, que era assim, talvez tivesse me chamado mais atenção, sabe? Ó. A galera gosta de ficar bronzeada, né? De trazer uma luminosidade, aumentando um pouquinho os tons da base. Principalmente agora no verão, a galera que mora em praia. Tem muita influenciadora que vem até aqui pra minha praia, que mostrou esses produtinhos que deixam a pele mais bronzeada. Eu não tenho esse tesão, assim, em testar produto desse jeito, de verdade. Eu gostaria de usar, por exemplo, um primer desse com um brilho que tenha mais proximidade com o tom da minha pele. Esse aqui eu achei que ficou um pouquinho escurinho, mas muito legal, não tinha testado, muito legal mesmo. Ele diz que dá um efeito firmador imediato
e um acabamento luminoso. Eu acredito que eu tenho que esperar ele secar para ver essa firmeza, né? Junto com os produtinhos da Balmy, eles me enviaram esse Serum Gel. Eu acredito que seja um produto para sobrancelha. Deixa eu ver. Cílios e sobrancelha ajuda no crescimento, força, fixação e modelagem. 4 em 1. Por que que eu não dei muita atenção para esse produto quando eu recebi? Porque na época, era final do ano, eu tinha recém feito a Brow Lamination e eu tava usando, inclusive, estou usando o produto que a minha designer vende. Então, como eu nunca testei produto de sobrancelha, de fortalecimento e crescimento, eu não dei muita atenção para ele, mas de fato é um produto bem legal. Ele tem um aplicador pequenininho. Vamos ver se ele vai ficar durinho. Eu acho que não, tá? Porque a proposta dele não é segurar os pelinhos no lugar, e sim trazer mais fortalecimento para os fios. E eu vou te dizer uma coisa, tá, gurias? Quando eu comecei a testar, quando eu fiz Brow Illumination, foi em setembro. Eu amei, amei. Mas é uma química. É como se fosse uma progressiva na tua sobrancelha. Pensa um pelo que tu penteia todo dia, que tu lava o rosto, sabe? Que tu mexe todo dia, ele é muito vulnerável, né? Ele pega sol, ele pega vento, enfim. Eu não sabia como testar o produto e nem perceber se a minha sobrancelha realmente mudou. Mas ter o cuidado de também tratar o fio da sobrancelha, eu comecei a ser mais regular na minha skincare. Eu já sou uma pessoa muito regulada, mas é um passo que eu não tirei da minha skincare, sabe? E eu vi diferença. Meus cílios começaram a cair menos. Vocês acreditam nisso? Meus cílios, não, desculpa, o meu pelo da sobrancelha. É que ele lembra um cílio, né? Mas não é um cílio. O pelo da minha sobrancelha começou a cair menos. Tem noção disso? Eu vejo ele mais brilhosinho também. E a sensação que eu tenho é que ele não é mais bagunçado, tão bagunçado. Ele é um pouquinho mais regular, como se tivesse hidratado e assentado. Não sei explicar. São as diferenças que eu vi. Então, hoje eu acho muito legal, se tu é uma menina que gosta de skincare, ter um produtinho para sobrancelha de fortalecimento e crescimento. Claro que eu preciso testar esse da Bounty, que eu não testei ainda, mas só para te dizer, pintinha, tudo isso para te falar que se tu quer comprar, tu compra, tá? Tu compra, tu me testa e tu me conta depois. Ai, gurias, esse produto fico triste em não ter dado muita atenção. Eu recebi já faz bastante tempo. Eu conheci o representante da marca na 25 de março. Ele era um seguidor meu. Eu não me lembro, teu nome me perdoa. Eu sou péssima para nome. Mas eu agradeço demais todos os produtos da Color Make que tu me mandou. Muitos produtos, inclusive, que eu vou usar muito agora no carnaval. Mas a base deles eu só testei uma vez e em vídeo. E é um produto que eu não tenho. Eu olho pra base e não tenho vontade de usar. Então eu acabo esquecendo que ela existe, que é uma boa base. Foi um recebido que eu tive, que eu esqueço completamente. Eu não lembro que ela existe. É bizarro isso, sabe? Eu falo, Cacá. Não falo Cacá, não, mentira. Nunca chamei de cacá na vida. Editando quando tu viu, pensou o quê? Sogra é louca? Na mim, será que alguma amiga dela que chama Cacá, aí ela na hora se corrigiu, super na hora ela, não, mentira, eu nem falo isso. Eu falo pra Kai, Kai, separa umas bases pra mim, e eu nunca lembro que essa base existe, e nem ela, tá? Porque ela nunca separa. Vou espalhar aqui com a esponjinha, eu lembro que ela é de altíssima cobertura, e a gente não podia esperar menos, né? Porque a Color Make é uma marca muito conhecida em suas maquiagens artísticas. Muitas drag queens utilizam a marca para fazer suas montagens. Muita gente que quer alta cobertura, produtos de alta performance com muita pigmentação, com cores, né? Utilizam Color Make. Mas eu não sei, não caiu no meu uso diário, assim, sabe? Eu lembro até que eu tive uma conversa com ele que a marca queria trazer mais esse viés social também, mas espero que dê certo, né? Só que eu não me lembro que ela existe. Muito triste. Ela é uma base bem mate, talvez por isso que eu não uso muito no meu dia a dia, porque eu não gosto de bases muito mate. E ela, na verdade, nem tem uma cobertura tão alta assim, é uma cobertura média. Talvez seja exatamente por isso, Pintas. Eu prefiro base mais hidratante. Então vamos lá, vamos pro próximo que ainda tem produto. Aí é o seguinte: eu ganhei muitos blushes iluminadores da Tracta.
Esqueço que eles existem. Olha que bizarro. Ai, gente, eu detesto isso. Mas eles são recebidos que eu esqueço. E eu adoro a Tracta. Adoro. E esses produtos são muito lindos. Eu fico pensando, eu acho que são produtos que eu usaria muito se eu ainda estivesse atendendo todo final de semana. Porque, de fato, esse iluminador é muito lindo. Esse blush é perfeito. Golden Days. Eu vou deixar isso aqui em cima, talvez seja isso. Fica escondido nas gavetas, e aí eu não lembro de usar. Não fica literalmente escondido, tá, gente? Fica guardado, na verdade. Esse aqui é o Golden Days. É um blushzinho pêssego com partículas de brilho. Putz, que coisa bem linda. Então, assim, é uma coisinha pra aplicar, sabe? Sem muita preocupação, que já vai me dar uma cintilância, mas ainda assim vai me dar uma corzinha. Eu amo blush com cintilância, mas o porquê que eu não tô usando esse produto? Não sei te dizer. Que coisa bem triste. Vou deixar aqui em cima pra gente usar. E olha o brilho. Ele não é brilhoso pro dourado, ele é um brilhoso pro champanhe. Então deixa mais diferente ainda esse blush, porque ele é pêssego com brilho champanhe. Tá pra ti? Me diz outro blush. Assim, a gente que tá acostumada com blush pêssego com brilho dourado, caraca. É isso que as pessoas fazem. Esse iluminador aqui eu acho que vai ficar escuro pra mim. Vai, mas tudo bem, vamos aplicar. É, nem o meu pincel tá tão limpo que nem pega o troço. Nem pega. Ué, que é isso? Iluminador. Nossa, gente. Mas ele é um iluminador duro, sabe? Ué, mas ele vem aqui e não vem pra pele? Não tô entendendo. Iluminador da Karen Bacchini. Fazendo escola. Ué, por que que aqui? Tá vendo, né? Tá aqui. Por que não tá aqui? Só que eu tenho que fazer assim? Ih, gente! Tá, esse aqui eu não vou botar pra cima não, mas esse aqui vai. Dependendo da forma que é o pigmento do produto, ele fica um pouquinho mais rígido, sabe? E com um pincel muito molinho a gente não consegue usar. Que pode ser o que aconteceu com esse iluminador, sabe? Tô meio preocupada, porque ele é um iluminador muito, muito lindo. Eu não me lembro, será que eu umedeci o pincel antes de usar ele? Preciso ver no vídeo. Vou pegar um pincelzinho menor. E assim, outra coisa também importante. Essa base tá muito mate. Isso aí. Pera aí. A base tá muito mate. Então, dependendo de como é o iluminador, ou o blush, ou qualquer outra coisa, pode ficar... não aplicar, né? Mas não, não é o caso desse. Ele não tá aplicando, gente. Eu tô chocada com isso. Tô sendo insistente. Esse aqui não tá rolando, não. Agora foi. Ó, agora veio. Tanto é que escureceu um pouco. Deixa eu te dar um pouquinho de zoom. Ó, escureceu, agora veio. Ó, bonito, mas escuro. Enfim. Sei lá, não valeu o esforço. Vamos pro próximo produto. E agora tu pode me chamar de ingrata. Eu procurei tanto por esses batons da Avon pra gente testar. Sério, eu falei pra ti, né, que eu tava procurando. E tava sempre esgotado. Pois eu ganhei. E nem testei. Nem abri. Ganhei todas as cores, minha pinta. Todas as cores. Mas eu tenho uma justificativa. Uma. Eu tava entrando de férias. Eu recebi isso aqui um pouquinho antes do Natal. Então eu já tava entrando de férias. E aí depois eu esqueci deles. Agora eu vou testar, tá? Eu vou pegar essa cor nude aqui. Que me chamou muita atenção, porque o brilho dele é um pouquinho roxo. Esse aqui é na cor Nude Pérola. Fiquei super curiosa com essa cor mesmo. Ai, que linda. É. Ele tem um brilho roxo. Perolado. Nossa, que batom lindo. Com um contorno marrom mais escuro. Ah, muitos anos 2000. Vocês lembram que elas usavam os batons cobre? Lindo. Lindo. Caraca, usaria fácil isso aqui. Claro, né? Que eu tô com uma maquiagem que não tá combinando. Porque o brilho é mais frio. Mas que lindo. Isso é um batom líquido, 16 horas de duração. Ele ainda tá molhado, daqui a pouco vai secar. Ó esse brilho meio lilás. Ai, muito bonito. Não acredito. Deixa eu fazer swatch de outras cores.
O vermelho não tem brilho, tá? O vermelho é a cor vermelho ardente, que eles me enviaram junto. Esse eu acho até que eu tenho, ó. Realmente, um vermelho bem bonito. Aí nós temos também o magenta reluzente. Esse aqui eu já tive um parecido. Bonito, abaneado. Todos os brilhos é meio roxinho, tá? Não é querendo te dizer nada. Esse aqui é o púrpura deslumbrante. Esse aqui é bem bruxona, né? Ó. Caraca, que lindos. Gente, todos os brilhinhos é meio arroxeado, rosadinho. O mais bonito eu achei o nude. Oi, agora vão ver, hein? Por isso que dura 16 horas, é uma cola. Dessa mesma laia aí dos batons da Avon, eu recebi um kit de produtos Power Stay, que é da mesma época, gente, a mesma justificativa. Chegou um pouquinho antes do Natal, saí de férias, depois esqueci e tô super curiosa. São delineadores, ok? Delineadores tinte para sobrancelha. Isso aqui, delineador tinte para sobrancelha. Achei genial. São essas cores que tem, acinzentado, mais escuro e alaranjado. Eu vou usar acinzentado. Por quê? Porque sim, essa aqui é a cor claro. Ai, será que vai ficar muito claro? Qual que é a outra? Escuro. Ai, gente. Vou no claro ou no escuro? Tá, vou no escuro. Vou dar uma agitadinha. E é, literalmente, uma embalagem de delineador. Vou colocar bem nas falhas. Olha, ele é mais ralinho já. Me surpreendeu. Ah, e o troço da Bounty ficou durinho. O que é bom, tá? Gente! Que é isso? Que coisa boa! Choquita, é muito translúcido, ou seja, isso é muito bom, porque tu não vai errar. Não acredito, estou em... Oh, olha como já ficou. Oh, eu vou preencher aqui. Não acredito que eu não dei bola pra isso aqui, que eu esqueci, como assim? Choque. Aqui. Gente, eu tô incrédula. Vida. Ó, esse aqui é na cor escura. Amei. Essa aqui é avermelhada. Bonita, acho que pra ruiva vai ficar top. E essa aqui é a clara. Bonita também. Caraca, que top isso aqui. Que top. Tô arrependidíssima de não ter testado isso aqui antes. Ficou ali, ó, no limbo dos troços, sabe? Assim, dos meus recebidão. Muito produto bom, gente. Tá, me conta aqui, desses produtos que eu te mostrei, tu também já tinha esquecido que eu tinha recebido? Tu vai me contar, porque se eu esqueci, tu também deve ter esquecido. E me conta também qual desses produtos vocês mais gostaram que eu tenha testado e que vocês querem testar também. Posso fazer uma parte 2, porque não foi só isso não que eu esqueci, viu? Se tu gostou desse vídeo, comenta aqui embaixo se é pra eu gravar a parte 2 ou não. Te inscreve nesse canal pra gente chegar a 1 milhão de inscritos. E até sexta-feira. Um beijo. Fica com Deus. E tchau.